get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on vocês aí que quer fazer uma pescaria e às vezes não tem muita condição para pescar, galera, e acha que não pode pescar, né? Todo mundo pode pescar. Ó, quem me acompanha aí sabe, esse murinetezinho aqui, galera, ó, uma arena 4000, esse murinete aqui, galera, tem 6 anos, galera. Já peguei até raiazinho, já peguei com ele. Tem que saber trabalhar, né, galera? Esse murinete aqui há 5 anos atrás, quando eu comprei ele, foi R$50, galera. Entendeu? Essa varinha aqui minha, ó, a gente pode ver aqui, é uma manjuba, tá de cabeça para baixo aqui. Deixa eu ver se eu boto assim para vocês verem. É uma manjuba de 3,20 m, de 15 a 30 libras. Essa vara aqui, galera, tem 8 anos comigo, 8 anos. Esse murinetezinho meu aqui, galera, ó, é um Sante. Mais baratinho, materialzinho que eu comprei. Essa varinha aqui, tá vendo? Então, galera, resumindo, não tem desculpa para pescar, galera. Material barato, materialzinho barato. A linha que eu trabalho, costumo trabalhar com linha, tá vendo? Essa aqui é o que eu faço meu arranque, né? Então, galera, não tem mais desculpa para pescar, né? Quem gosta de pescaria, quem coisa... A mão, depois você tendo uma condiçãozinha, querendo comprar um materialzinho melhor para você, você vai comprando aos poucos. Mas para você começar e para iniciante, é show de bola, entendeu? E é isso, galera. Acompanha o vídeo aí que vai dar bom. Valeu! Aí, galera, ó, acho que bateu alguma coisa, hein? Se não foi pra pedra. Agarrou na pedra ali, galera. É peixe, hein, galera? É. Mas se foi, tocou. Falei, pô, tô sentindo alguma coisa. Sentindo alguma coisa diferente. Arrou mesmo. Aqui, galera, ó, pra
Pra quem não conhece, aqui no Rio de Janeiro a gente chama de borogodó, galera. Caramujim, né? Tipo um caracolzinho, ó, que pega nas pedras ali, ó. Isso aqui é top pra gente pescar, ó. Tu quebra assim, galera, ó. Aqui como é que sai, ó. Bonita. Passarguinho, sargo de dente, sargo de beiço. E já tem um aqui, ó, escada, ó. Vou botar um aqui pra dar mais uma enguardadazinha nela, ó. Vai ficar bonita. Ó. Tu vem aqui com elástico, fez uma buchinha. Vem com elástico, dá aquela passadazinha assim, ó. Só pra segurar, galera, o pezinho dela, ó. Aqui, galera, eu tô pescando, ó. Como eu falei pra vocês, aí tô pescando com a vela, porque aqui agarra muito. Como eu falei pra vocês, né? Não precisa de muito, né, galera? Pra gente fazer uma pescaria, se divertir, sair um pouquinho da rotina. Valeu, galera? Tamo junto aqui, como é que fica, ó. Pontinha da fisga bem pra fora, ó. Show de bola. Tamo junto, hein? Acompanha aí. Bateu o primeirinho aqui, galera. Bonito, galera. Bonito, galera. A varinha, galera, ó. Aí, galera, budiãozinho, ó. Tamanhozinho bom. Show de bola, galera. Godinho. Tomei um banhozinho pra coroar, galera. Aí. Abrimos com chave de ouro, hein, galera. Tomei um banhozinho material. Caraca, aí. Show de bola o Budião, galera. Esse papo frito, hein? Quem conhecer aí, deixa nos comentários, galera. Ó. Aquilo que eu falei com vocês no começo do vídeo, galera, ó. Quer fazer uma brincadeirinha? Precisa de muita coisa não, ó. Arenazinha 4000, né? Velhinha, né? Não tem desculpa pra não pescar, né, galera? Aí. Show de bola, bonito. E esse vai pro frito, hein? Acompanha aí que vai sair mais. Aí, sai uma cocoroquinha ali, galera, do irmão ali, ó. Toda hora tem. Olha lá. Top. Parecia um budiãozinho, galera. Deixa nos comentários aí, ó. Ele tem essa... essa barbatanazinha aqui, ó. Não sei qual peixe que é esse, galera. Deixa nos comentários aí quem subir aí. Valeu? E já deixa aquele likezão aí pra tá fortalecendo. Tamo junto. Acompanha aí, galera. Aqui não tava chovendo. Já pegamos uma chuvinhazinha já, ó. Serviram aí, saiu aquele peixinho bonitinho aí, né? Perguntei vocês aí se é budião. Qual o nome vocês chamam aí na região de vocês, né? Aqui parecia um budião, mas... fiquei na dúvida com aquela barbatanazinha. E o mar tá agitado, hein? O mar tá subindo, dando nas pedras. Tá vindo aqui em cima, galera. A outra varinha tá armada ali, ó. Meu filho tá ali tomando conta. E é isso aí, galera. Vamos pro vídeo, vamos pro vídeo. Acompanha aí, hein? Agora a gente tá descendo ali pra gente ver se a gente pega alguma coisinha ali na areia. Porque, como vocês viram aqui, ali tá fraco, até agora não bateu mais nada. Então vamos trocar aqui o local, vamos trocar de ponto. Vocês viram aí, né? Só aquele peixinho. A gente tava lá naquela pedra lá, galera, ó. Lá na pedra do arpoador. Só que aí bateu aquele peixinho e tava agarrando muito, galera. Agarrando muito, perdi muita chumbada. Tava até pescando com vela, mas perdi vela pra caramba, perdendo muito material. Vim aqui pra praia pra dar uma aventurada. Aí vamos ver aí, conforme for saindo os peixinhos, a gente vai mostrando pra vocês aí. Vou escando aqui, ó, e já vou estar arremessando.
Aí, galera, ó. Aí, riscadinho bonitinho, galera, aí. Saiu um riscadinho, galera, aí. Bonito, show de bola. Show de bola, galera, aí. O frito, galera, bem fisgado. Bem fisgadinho. Será que vem alguma coisa aí agora? Vai ver um bichão. Cadê esse bichão? Tá vindo ou não tem? Tem ou não? Olha o bichão aí, ó. Aí, pessoal, mais um sim. Acompanha que vai sair mais, hein, galera. Show de bola. Tá levinho aqui, galera, mas... galera. Aí, galera, ó. Aí, moleque. Mais um riscadinho, galera. Show de bola, hein? Não é reprise não, hein, galera. Aí. Esse bateu na boinha, hein? Show de bola, hein, galera? Mais umzinho aí pra conta, hein? Top! Aí, galera. Mais umzinho aí. Acompanha que vai sair mais. Aí, no beicinho. Tá saindo no canal. Aqui vou mandar mais um salve aí. Tô aqui com meu filho hoje aí me acompanhando, ó. Galera, vou pedir perdão a vocês, esqueci hoje minha colinha. Tinha muito nome hoje, tinha muito salve para me mandar, mas infelizmente eu esqueci minha colinha em casa. Mas eu vou mandar aqui um salve aqui pro Guilherme de Jundiaí, né, da Cocada da Nath. Vou mandar um abraço pro Marcelo, meu amigo Marcelão do Fire Detectorismo. Valeu, meu parceiro, tava lá com a gente esse final de semana, comemos um camarãozinho frito, show de bola. Manda um abraço pro Bacaiu Pesca também, valeu? Manda um abraço pros frechinhos pra mim, valeu? No próximo eu vou estar mandando salve pra todo mundo, porque eu esqueci hoje. É isso aí, como vocês viram aí, né? Hoje a pescaria não foi aquela pescaria, né? Mas valeu a diversão, vocês viram aí no vídeo, né? Hoje a pescaria foi pro meu filho, primeira vez que ele vem pescar junto comigo. Manda um salve aí, viu? Show de bola, galera. Tamo junto. Fortalece o canal aí, deixa aquele like, compartilha com os amigos. Hoje ainda não saiu o peixe dele, né? Mas como vocês viram, a brincadeira foi boa. Como eu falei pra vocês, pescaria, galera, é aquilo. Não precisa você com material carão, né? Se você puder comprar o material, beleza, show de bola. Mas vocês viram aí no areninha, saiu uns peixinhos, deu pra brincar, me divertir com meu filho hoje o dia todo. Tá chegando o fim de tarde. Mostra a pedra lá que a gente tava. Pedra do Arpoador. Pedra do Arpoador, né? E eu peço a vocês aí, galera, quem gostou do vídeo, já deixa aquele likezão, compartilha com os amigos de vocês e até o próximo vídeo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading up.